A Lua de Gelo? A Lua me traiu. Mentira que o cara já fez um... Spoiler do evento, hein, gente? A Lua de Gelo. Cara, agora eu tô curioso, hein? Por essa eu não esperava. Caraca, que da hora, mano. Dá pra ir pra lá? Que isso? Interagir. Como faz pra ir pra lá? Eu quero ir lá explorar lá. Que isso? O cara fez um evento ao vivo aqui, mano. Olha lá. O cara fez evento ao vivo do lobby abrindo. Cá, mano. Que legal. Nossa, dá pra fazer um belo clickbait aqui, hein, mano. Nossa, eu vou ganhar muitos inscritos no canal. Que legal, mano. A referência ali do lobby abrindo. Pô, muito legal. Nossa, sem zoeira, eu vou usar essa imagem num negócio que eu tava fazendo. Eu tinha pego o fundo do lobby, só que não tá com tanta qualidade. Tá meio pequeno, né, de longe. Já tem alguém construindo igual doido ali. Que é isso aqui? Ligar. E olha lá, ligou a fumaceira. Que isso, mano? É, que da hora, velho. Ligou a fumaceira aqui. Maconha. Snoop Dogg chegou pra ajudar a gente no evento. Calma aí, quem mais que tem pra mexer aqui? Liga. O que que ligou dessa vez? Não sei. Quem mais que dá pra ligar? Ai, caralho, que susto, mano. Vicky, feliz aniversário. Que isso, velho? Ruben, o cara me mandou 10 conto, mano. Tá maluco? Nossa, brigadão, mano. Do nada começa a mulher a falar no meu ouvido. Obrigado, Ruben. Feliz aniversário pra você também. Obrigadão, mano. Valeu. Que isso aí, já salvou. Vou fazer churrasco hoje, mano. Dá pra comprar uma linguiça já. Obrigado, Rubem. O que eu tava fazendo? Já esqueci, já. Não, não quero desligar. Liga. O que é isso aqui? Um bagulho de escanear? Aqui é onde a gente desceu, eu acho. E dá pra comprar uma caixinha e uma coca. Uma caixinha, uma coxinha e uma coca, né? Pois é. Pô, tem que desligar essa fumaça aqui. Tem mais alguma referência em algum lugar? Pô, aqui é um negócio legal. Olha! Ou eu não espero menos que isso no evento, hein? Ou Epic. Epic, hein? Se não tiver a gente explorando a lua durante o evento, haha, minha querida. Aí não vou fazer nada, né? Porque não tem o que fazer. Que da hora, mano. Cara, é exatamente isso que eu imagino. A gente ser sugado pelo lobby, entrar aqui na lua, ir direto pra lua, ficar aqui explorando até dar o tempo do evento. Quando der o tempo do evento, provavelmente a gente vai se transformar naqueles mecha lá, né? Ou não. Naqueles bonequinhos que vão vir pra loja. Mas eu... Eu espero isso no evento, é o que eu tô imaginando que vai acontecer. Vamos subir em tudo ali. E tipo, seria legal, eu quero muito ver isso acontecer, tipo, a gente poder ficar explorando aqui até da hora do evento, porque a lista vai liberar meia hora antes, né? E a gente sempre fica sem fazer nada meia hora antes do evento. Poder explorar um lugar diferente é mais legal. Vamos lá construir aqui. Sobe. Já tô indo pra onde não deve já. Vamos lá, Xerox. Como que sobe no robô? Não vou alcançar. Vou alcançar, não vou. Ai. Vamos subir no robô, mano. Será que é de lá? Putz, ah, não. Ele... Como que sobe no robô, né? Construindo. Eu esqueço que o jogo tem construção. Calma que o Eric mandou um texto. Já leio, Eric. Deixa eu só bater nesse robô aqui. Ó, sem trair a gente, hein, chifrudo. Hoje é seu aniversário. Está de parabéns. Parabéns, Carecamix. E aí, Top, obrigado, mano. Valeu pelo presente também, mano, no Forte. Adorei. Pô, gostei de ficar explorando aqui, ó. Só no criativo já tô travado nesse mapa, não consigo sair dele pra ficar explorando. Imagina se tiver um oficial mesmo, né? Eu até te mandaria presente, mas no momento não dá. Que isso, precisa não, mano. Gente, só de aparecer aqui na live, dar um salve, já... já fico feliz já, mano. Não precisa disso não. Quer me dar um presente, mas não quer gastar? Me apoia na loja. É de graça e não tem erro.